antigos que diziam em seus papiros, Papillon já me dizia que nas torturas toda carne se trai. E normalmente, comumente, fatalmente, felizmente, displicentemente, o nervo se contrai. Oh, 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 com precisão. Casas vivas, caso morras, e nos delírios meus grilos temer um casamento, rompimento, sacramento, documento, como passatempo quero mais viver. Se inscreva no meu canal, ative as notificações, dê seu like. Queria agradecer a todos aí que deram esse suporte, deram esse apoio aí no meu vídeo passado dos 35 fatos sobre mim. Se você ainda não viu, veja lá que tá imperdível. E brevemente tem muita coisa boa, muita coisa nova pela frente. Como eu sempre digo, vamos que vamos!